casa. Amém, gente? Bom, fica de pé, por favor, que a gente vai dar o encerramento. Bom, obrigado pela paciência, né? Obrigado por ter escolhido esse lugar para vir, né? Eu acredito que todo mundo bem servido. A gente colocou o ventilador para todo lado aí para atender o pessoal, né? Muita água fria ali fora, banheiros, e vamos ficar à vontade, as crianças lá em cima, né? Muito bem cuidado lá também, então ficou todo mundo tranquilo e Deus falando tremendamente ao seu coração. Amém? Pergunta para o seu irmão assim, irmão, você está sendo abençoado nesse congresso? Pergunta para ele. Ele que vai te dar a resposta. Está sendo abençoado? Está sendo abençoado? Aleluia. Tem mais para vir, tá, gente? Tem mais. Aqui. Que hora amanhã cedo? A partir das 9 horas da manhã, nós estaremos aqui amanhã para uma manhã de avivamento. Quem está pregando aqui? Pastor Alessandro? É o mesmo que está à noite? Ah, irmãos, o mesmo pastor que vai pregar amanhã à noite vai estar pregando de onde ele vai? Ah, o pastor Alessandro Assis de João Molevade. A gente vai conhecer amanhã, né? Amanhã vai terminar o evento. Não é nada, né? A gente vai dar só uma palhinha, porque Jesus continua operando, né? Ele é o mesmo ontem, hoje será para sempre. Amém? Aqui, irmãos, o Marcelinho gravou o culto, está ali. Marcelinho não perdeu nada, não é, Marcelinho? Está ali, depois a gente vai de uma forma que os irmãos adquirissem essa gravação desse culto. Tá bom? Gente, então você está convidado, não deixe de vir, tá? Venha mais cedo, porque a igreja está lotando de gente aí. A equipe de louvor estará conosco amanhã de manhã e vem à noite, né? E vai ser bênção para todo lado. E muito tem o Senhor para fazer nesse lugar. Amém? Louvado seja Deus pelo 7º aniversário do grupo Herdeiros da Promessa. É o pessoal que está trabalhando aí com a equipe jovem da igreja. Tá bom? E que o Senhor, de uma forma gloriosa, abençoe a todos. Pastor, muito obrigado, tá? Pastor Delfino, Deus abençoe a sua vida. Nosso amigo, nosso irmão, né? A mãe do pastor Delfino, ela fala que você é igual o filho dela. Então, Delfino, você é meu irmão, Delfino. De verdade, tá? Pastor Paulo, vem. Pastor Paulo vai dar a bênção final, irmão, pra nós. Nosso obreiro lá do quartel. Paulo, vou trazer você um dia aqui. Pra você orar mais um pouco, deixar Deus te usar. Tá? Salinha, eu falei com o Paulo que não teve jeito de te dar a oportunidade dessa vez. Eu já disse pra você, né? Vou trazer você pra pregar e ela pra cantar. Combinado? Agora, antes de acabar o ano. Amém? Amém, querida? Cumprimento a todos com a paz do Senhor Jesus. Eu moro numa cidade grande, irmão. Mas eu sou tão abençoado lá, porque lá Deus me deu uma família. E lá grandes coisas o Senhor tem feito na vida da gente lá. E a gente tem prazer em estar aqui junto com vocês, adorando a Deus, louvando esse Deus poderoso. E eu quero deixar um versículo da palavra aqui para você, mas nem abrir a Bíblia, eu não vou. É 12 de Hebreu 14. Segui a paz com todos e a santificação, aleluia, sem a qual ninguém verá a Deus. Bate palma e dá glória a Deus. Porque sem a santificação ninguém verá a Deus. Aleluia. Eu sou meio lascado assim, porque eu sou muito amigo de Jesus. Sou amigo de Jesus demais, eu sou apaixonado com o Senhor. Tem pessoas que falam assim, eu sou apaixonado com fulano ou com fulana. Eu sou apaixonado com Jesus. Amém, igreja? Desse lado aqui, Jesus está curando uma pessoa aqui do esôfago. Você sente gastura do esôfago. Desse lado aqui, Jesus está tocando uma infecção urinária. Jesus está tocando. Está curando aqui nessa noite. Aqui, você está sendo curado. O Espírito de Deus está te tocando. E você sabe quem é você. E eu não vou pedir para levantar a mão, por questão de reverência. Importa que Deus está te curando nessa noite. O Deus que curou lá no quartel ontem,
está te curando aqui hoje. Efésios capítulo 2, versículo 4. Mas Deus é rico em misericórdia. E essa misericórdia vai tocar em cada um que está aqui nessa. Essa misericórdia vai tocar no seu dedinho do pé. Aonde tem uma dormência no seu tornozelo. Aonde tem uma dor encorada no teu joelho. Aonde tem um temor no estômago. Aonde está a enfermidade agora. Essa misericórdia vai tocar aí agora. A unção de Deus seja derramada sobre a igreja dele agora. Levanta a mão para cima assim, ó. E deixa Deus tocar nas tuas mãos. 1 Coríntios, capítulo 1 Coríntios, versículo 16, diz o apóstolo Paulo: pois eu não me envergonho do evangelho de Cristo, porque ele é o poder de Deus para salvar todo aquele que nele crê. Você acabou de ouvir na boca do pastor, tu tem que ser crente aqui e lá fora. Soberano Deus e eterno Pai, Espírito Santo, a tua misericórdia é grande. Tu conhece cada coração que está aqui. Tu conhece cada pensamento, Jesus. Eu não sei como é que foi o teu dia ontem nem hoje. Eu não sei como é que foi a tua noite de ontem para hoje. Eu não sei como é que você deixou a sua casa para chegar até aqui no santuário de Deus. Mas o Deus de Davi te conhece. E ele te toca agora. Ele conhece o ponto fraco do ser humano. E ele toca nele agora. Receba a graça de Deus. Receba a unção de Deus agora. Receba a porção dobrada do Espírito Santo. Receba Deus na sua vida agora. Não seja só um crente, mas seja um amigo de Deus. Amigo de Deus, que Jesus te abençoe, te cura, que Jesus salve o teu familiar, que o teu familiar seja salvo, liberto pelo poder de Deus. 15:16 de João: não foi vós que me escolheu, mas foi eu que vos escolhi. Você está aqui porque Deus te escolheu. O pastor pregou porque Deus escolheu ele. Se eu estou aqui porque Deus me escolheu. Há 30 anos atrás eu não conhecia Jesus, mas ele me conhecia. Que o amor de Deus e a bênção do Senhor Jesus e a doce comunhão do Espírito Santo seja com todos. Amém. Olha para o teu irmão e diga para ele: Jesus está voltando. Jesus está voltando. Muito obrigado pela oportunidade. Dá um abraço ao seu irmão, meu filho. A paz seja com vocês, tá? Do céu azul, louvando a Deus.